bem? Hoje eu estou aqui para mostrar para vocês os meus batons da Latika. Eu não tenho todos os batons, eu já sei que eu não tenho, mas são os batons mais fofos que eu já vi. Essas daqui que são as embalagens. Eu tenho 6 batons da Latika. Au! A pessoa é assim, atrapalhada mesmo, entendeu? São assim, esses batons lindos, eu acho que são embalagens lindíssimas. A Latika, né, teve um ótimo gosto para fazer esses batons. Eles são líquidos, todos são batons com o mesmo tipo de aplicador. Esse aplicadorzinho aqui, que parece, né, aplicador de gloss. Enfim, é um aplicador normal, mas a embalagem é linda. Eles têm boa durabilidade, é aquela mesma situação, né? Quando você vai comer, a comida gordurosa, em geral, tira o batom do centro dos lábios, mas em geral eles têm boa durabilidade. Eles são bem sequinhos e para quem não gosta de batom muito seco, talvez eles causem algum tipo de desconforto nos lábios. Mas eu acho que esse desconforto ele pode ser minimizado usando um balme, né? Usando uma manteiga de cacau, algum hidratante labial antes de passar esse batom. E eu já começo usando o batom número 30. Eles não têm nome, tá? Eles só têm numeração. Ah, esqueci de dizer pra vocês que eu comprei todos os meus batons da Latika no site da Florenza. Eles estavam com preço muito bom lá no site na época que eu comprei, mas já faz um tempinho, então... É, se você quiser conferir, você vai lá, eu não sei quais são os batons que estão disponíveis no momento, se tem batom disponível no momento, mas eu sei que eu comprei lá, e lá, além dos batons da Latika, você encontra outros produtos, inclusive da marca Florenza, que são bons e que tem um preço muito bom. É um site que eu recomendo porque ele tem um preço ótimo. Eu comecei com o número 30, que é esse aqui. Gente, hoje tá muito barulho aqui, mas eu queria gravar mesmo assim. Eu não tenho um ambiente com isolamento acústico, então fica complicado, porque aqui tem barulho mesmo. Esse daqui é o batom 31. Como vocês podem ver, ele é um pouco mais escuro que o primeiro. O primeiro era bem nude, né? Bem, assim, puxando pro tom de pele mesmo. Esse aqui é um pouco mais rosado do que o anterior. E ele tem esse tom também, tem a mesma textura, tá? Eles, inclusive, são bem fininhos, você não tem dificuldade pra passar, pra aplicar, ele é bem tranquilo de passar. E esse é o 31. Esse daqui é o 32. Ele ainda é um nude, você olha até pela embalagem, mas ele vai ficando um pouco mais acinzentado e um pouco puxando um pouco mais para o marrom. Ele não é tão rosado quanto o anterior, mas eu acho uma cor muito linda. Esse é o 32. Esse daqui é mais para completar, né, a nossa sequência de nudes. Esse é o 33 e ele é assim, ele é mais marrom, como vocês podem ver, mas ele ainda é um nude. Esse é o 33. Esse vermelho maravilhoso é o número 20. Olha, gente, que coisa sensacional. É um vermelho lindo. É um vermelho pra causar. Não tem nem o que falar, não tem palavras pra expressar o que, que eu acho desse vermelho. Sei lá, assim, de todos os batons vermelhos que eu tenho, esse daqui é um dos meus favoritos, se não é o meu favorito. Eu acho ele um pouco mais grossinho para passar do que os outros. Ele é assim,
você sente um pouco mais. Eu não sei se é porque eu já passei outros batons antes, mas eu acho que ele é um batom assim que é um pouco mais seco e um pouco mais grossinho que os outros. Mas vermelho é uma coisa, né? Assim, em geral é difícil de passar. Esse eu não achei tanto. Achei mais fácil passar. Ele desliza bem, ele não mancha, ele seca rápido, que ajuda a fazer, né, a construir aqui a definição do lábio, tudo. Eu não usei contorno, fiz direto, né, com o batom líquido mesmo. E esse é o resultado do número 20. Esse daqui é o 22. Ele é fininho para passar também, como os nudes. Só que ele, pela própria cor, eu acho bem difícil de passar. Eu não achei fácil passar esse batom, não. Eu tive que fazer primeiro o contorno, né? E voltar com esse batom, como ele seca bem rápido, acaba meio que manchando um pouco. Não acho que tenha comprometido o batom, mas eu acho que ele mancha um pouquinho, sim. Não é manchar pra fora, não, tá, gente? Quando eu falo, é manchinha, assim, uma área ficar um pouco mais escura dentro do batom, mais concentrada, porque eu passei o batom duas vezes por ali. Como ele é um pouco mais difícil de passar, aconteceu isso. Talvez, quando eu pegar um pouco mais de prática, eu vou dominar esse batom vinho, que é lindo, da Latika, que é o número 22. Esse daqui, que também é maravilhoso, é o 41. Ele é um tom assim que puxa um pouco mais pro roxo. E ele é o único que eu tenho que é metalizado. Eu não achei ele muito metalizado, tá? Eu bati, né, o dedo, como a Bruna Tavares costuma dizer, né? Que nos batons dela, para ativar as partículas de brilho, você tem que dar batidinhas. Eu tentei aplicar a mesma regra aqui pro batom da Latika, mas eu não acho ele tão brilhoso. Ele é assim, ele tem um brilho discreto. Tá? É um batom lindo, a cor é maravilhosa. Eu também percebi um pouco de mancha na hora que eu apliquei, mas eu não acho que seja nada comprometedor, assim. Pelo que eu vejo no espelho, eu usaria numa festa numa boa. Eu acho que tem cara de noite, cara de festa, de formatura, de madrinha de casamento. Até mesmo uma mãe de noiva que às vezes gosta de usar um batom mais forte, eu acho que ficaria bem bonita com esse batom. E esse é o último batom que eu tenho da Latika, infelizmente. Eu já sei que, que tem cores lindas rolando por aí, o pessoal tem até recebido essas cores. E eu fiquei encantada. Na época que eu fui comprar, só tinham essas cores. Aliás, eu... O único que eu não comprei foi o vermelho maravilhoso, o número 20, que esse daqui eu ganhei da Pamela Rodrigues, até agradeço a ela por ter recebido esse batom, eu gostei muito, fiquei muito satisfeita, eu acho ele lindo, é um dos batons que eu mais gosto dos vermelhos, então eu realmente sou grata por ter recebido, né? Enfim. Eu espero que vocês tenham gostado dos batons da Latika. Eu recomendo, eu acho que o preço dele vale muito a pena. Eu acho que o batom vale muito a pena pela qualidade e pelo preço. Então eu acho que ele tem um ótimo custo-benefício e recomendo. Eu comprei no site da Florenza, tá? Que eu vou deixar no box de informações o site para vocês poderem entrar. Eu não sei quais são as cores que ela tem atualmente, na época ela só tinha essas cores que eu comprei e eu fiquei muito satisfeita e eu acho que vale muito a pena. Mais uma vez eu digo que é um site que vale a pena você olhar porque ele tem produtos variados, inclusive importados, assim, bem bacanas mesmo e preços que atraem bastante. Então eu acho que você... Se você quiser, né, uma loja online para comprar, eu recomendo a Florenza. E
Mais uma vez, eu agradeço a sua atenção. Um beijão e até o próximo vídeo.